Boa tarde, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos ao plenário da Câmara de Vereadores. Agradecemos a presença daqueles que acompanham os nossos trabalhos, sejam nas redes sociais, bem como presentes no espaço da Câmara de Vereadores de Catalão. Sejam todos bem-vindos. Agradecemos pela participação da comunidade. Peço ao segundo secretário, vereador Kluber Vaz, que certifique a presença em plenário dos vereadores. Cumprimento ao senhor presidente, mas os vereadores e todo o público presente e todos aqueles que nos assistem via internet. Estão presentes na 12ª sessão ordinária de 2024 da Câmara Municipal de Catalão, os seguintes vereadores. Vereador Cacá Lúcio, vereador Cláudio Lima, vereador Cleuber Vaz, vereador Gilmar, vereador Idelvan da Saúde, vereador Jair Humberto, vereador Maciel Tudo Caipira, vereadora Rosângela e vereador Vanderval. O quórum regimental, senhor presidente. Rogando a proteção de Deus, declaro aberta a 12ª sessão ordinária de 2024, a 4ª sessão legislativa da 18ª legislatura de 2021-2024. Peço ao vereador Kluber Vaz que faça a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada, todos em posição de respeito. Marcos, capítulo 10, versículos 51 e 52. Jesus falando, disse-lhe: que queres que te faça? E o cego lhe disse: mestre, que eu tenha vista. E Jesus lhe disse: vai, a tua fé te salvou. E logo viu, e seguiu a Jesus pelo caminho. Palavra do Senhor. Em razão do prazo de 72 horas ter se esgotado sem impugnação, foram aprovadas as atas da 9ª e 10ª sessões ordinárias de 2024. Publique-se a ata da 11ª sessão ordinária de 2024. Abre-se o prazo de 72 horas para impugnação. E determina as providências da Secretaria de Processo Legislativo para a coleta das assinaturas. Peço ao primeiro secretário, vereador professor Vanderval, que faça a leitura dos ofícios recebidos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, público aqui presente e todos que nos assistem pela TV Câmara. Antes de começar aqui a leitura, quero comentar o meu amigo, o líder do ciclismo aqui de Catalão, o Otávio. E depois ele vai receber até uma moção de aplauso em relação ao ciclismo aqui de Catalão. Senhor presidente, temos aqui o ofício número 6, 2024, do nobre vereador Rodrigão, vereador do Republicano. Cordialmente, senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência servindo-me do presente para comunicar minha filiação no Partido Republicano na data 1 de abril de 2024. Na oportunidade, agradeço antecipadamente a devida atenção e aproveito para renovar protesto de elevada estima, consideração e apreço. Assinado Rodrigão, senhor presidente. Só este ofício, por enquanto. Ordem do dia. Fico consignado em ata a presença em plenário do vereador Marcel Batalha. E vereador Igor Bueno. Chegou na hora H. Cadê o Igor Bueno? Cadê o Igor? Vereador Caçula. Cadê o vereador Igor? Ô Igor. Ô Igor. Dona Graça, chama o Igor aí com o projeto. Ô, bom. Não tem louco. Vem pra cá, passou de hora. Cláudio Lima. Satisfação. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 24/2024, de autoria do vereador Igor Bueno. O projeto está em primeira discussão, em primeira votação. Em primeira votação, projeto de lei número 24, de autoria do novo vereador Igor Bueno, que dispõe sobre a publicação em site oficial do município da lista de espera dos pacientes que aguardam por consultas, exames, intervenções cirúrgicas e outros procedimentos nos estabelecimentos da rede pública de saúde do município de Catalão. Artigo... Pois não.
Eu pedi, queria, senhor presidente, boa tarde, a vereadora Rosângela, demais pares. Queria, com muito respeito a esse grande vereador, e é um vereador que eu tenho respeito e admiração, isso eu deixo bem claro até nas redes sociais. Eu só quero a questão de adequação, eu queria pedir vista do projeto para que eu pudesse entender melhor. Pois não. Eu vou, após a leitura do projeto de lei, que regimentalmente é obrigado, aí eu vou fazer a votação do pedido de vista do vereador Cláudio Lima. Faça a leitura na íntegra do texto. Pois não. Nos de suas atribuições, nobre vereador, conferida pelo regimento interno dessa Casa de Legislativo, submeto à apreciação do plenário o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. O Sistema Único de Saúde SUS, no âmbito do município de Catalão, deve publicar e atualizar em site oficial do município a lista de espera atualizada dos pacientes que aguardam consulta discriminada por especialidade, exames e intervenções cirúrgicas. No parágrafo 1º, será de responsabilidade da Secretaria Municipal de Saúde, por meio do setor de regulação e alimentação diária, em tempo real, de novos pedidos de inclusão na lista de espera listada no CAP, bem como apontamento da conclusão dos já executados. Parágrafo 2º, as listagens disponibilizadas devem ser específicas para cada modalidade de consulta discriminada por especialidade, exames, intervenções cirúrgicas e abranger todos os pacientes inscritos. Artigo 2º, a lista de espera de que trata a lei deve ser disponibilizada pelo órgão gestor do SUS, que deverá seguir a ordem de inscrição para a chamada dos pacientes, salvo nos procedimentos emergenciais reconhecidos como tal. Artigo 3º, as listas de espera divulgada devem conter a data de solicitação da consulta, como também a posição que o paciente ocupa na fila. 3, as iniciais dos nomes dos pacientes, como também a estimativa do prazo de atendimento solicitado. Artigo 4º. Ordem de espera deve ser estritamente respeitada, seguindo a anterioridade de inscrição para o atendimento dos pacientes, assegurada a possibilidade de mudança na posição da fila em razão da classificação de risco a ser determinada por autoridade médica atendendo os critérios de protocolo de regulação. Artigo 5º. As unidades de saúde terão de responsabilidade o dever de afixar em local visível as principais informações dessa lei. Artigo 6º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Assinado Igor Bueno. Justificativa aqui em anexo, como também os pareceres jurídicos. Todos favoráveis, senhor presidente. Em votação, pedido de urgência realizado pelo vereador Cláudio Lima. Não, vista. Pedido de vista, desculpa. Estou ficando doido. É normal, normal. É o período. Em votação, o pedido de vista realizado pelo vereador Cláudio Lima ao trâmite do projeto de lei apresentado pelo vereador Igor Bueno. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Peço ao Departamento de Processo Legislativo que recolha o projeto para que no prazo regimental retorne à votação. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 27/2024, de autoria do vereador Idelvan da Saúde. O projeto está em primeira votação. Primeira votação. Declara alterado o nome da rua B13 para Braulio Raul Pires de Oliveira. Então, no artigo 1º, estabelece que fica alterado pela presente lei, rua B13, Braulio Raul Pires de Oliveira. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Toda a documentação aqui necessária, como também as comissões manifesta-se favorável ao projeto, senhor presidente. Em discussão. Projeto em discussão, com a palavra o autor para o encaminhamento do projeto, vereador Idelvan. Isso aqui assim. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora, público presente. Senhor presidente, o senhor Braulio foi um funcionário da prefeitura por vários anos, né? Funcionário comissionado da prefeitura, filho do nosso amigo Almir, e que veio a falecer no final do ano em decorrência de um acidente. O senhor Braulio de Oliveira Pires, filho de Almir Joaquim de Oliveira e a senhora Lázara Francisca Pires de Oliveira, morador da rua B13 por mais de 20 anos, ali ele construiu a sua morada. Braulio trabalhou como menor aprendiz na gestão do prefeito José Moreira. Trabalhou também em todas as gestões do então prefeito Adibelias. No dia 13 de dezembro de 2003, Braulio nos deixou, né? Veio a óbito em Goiânia, no Hospital Hugo, devido à consequência de um grave acidente de trânsito ocorrido na cidade de Catalão no dia 12 de dezembro do mesmo ano. Braulio deixou os filhos Vitória, Raul, Isabela e Nicolas.
E por reconhecimento e honra à sua memória, viemos através dessa pedir que a rua B13 venha receber o nome de Braulio Raul Pires de Oliveira, feito este que terá grande orgulho e alegria para toda a família. Certo da especial atenção, solicitação, antecipo agradecimentos e renovo protestos de elevada estima e distinguida consideração. Senhor presidente, conto com o voto de todos os colegas. Projeto em discussão. Projeto em primeira votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. O Departamento de Processo Legislativo para as Providências. Em tempo, fico consignado em atas as presenças dos vereadores Sargento Anísio e Rodrigão em plenário. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 30 de 2024, de autoria do vereador. Não está presente em plenário. Está. Em socorro não está, não. Vereador Deusmar Barbosa também. Fico consignado a presença do vereador Deusmar Barbosa. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 31 de 2024, de autoria do vereador Igor Bueno. O projeto em primeira votação. Inclui o Dia Municipal de Sensibilização à Perda Gestacional Neonatal no calendário oficial da cidade. Foi deliberado. Foi deliberado dia 2 de 4 de 2024. Exato. Fica instituído o Dia Municipal de Sensibilização à Perda Gestacional e Neonatal no município de Catalão a ser comemorada anualmente no dia 15 de outubro. Artigo 2º. A Semana de Sensibilização à Perda Gestacional e Neonatal tem como finalidade: 1. Dar visibilidade à problemática de perda gestacional e neonatal. 2. Lutar por respeito ao luto das mães e pais que passam por experiência. Também no parágrafo 3º, contribuir com a sensibilização do tema, disseminando informações, quebrando silêncio e diminuindo o tabu. 4. Dignificar o sofrimento e dar voz às famílias. 5. Promover humanização e atendimento no serviço de saúde que atende os casos de perda gestacional e neonatal. 6º. Prestar apoio psicológico, eventuais exames e consultas necessárias. Artigo 3º. A data que se refere ao artigo 1º poderá ser celebrada com reuniões e palestras para aumentar a conscientização sobre o impacto emocional da morte do período pré, peri e neonatal na vida da família, bem como que promova a humanização do atendimento do serviço de saúde para oferecimento de apoio multiprofissional às mulheres. Artigo 4º. Para a consecução da presente lei, poderá ser firmadas parcerias e associações como nesta empreitada. Artigo 5º. O Poder Executivo regulamentará esta lei. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Assinado aí o nobre vereador e os pareceres todos favoráveis, senhor presidente. Projeto em discussão, com a palavra o vereador autor Igor Bueno, para o encaminhamento. Senhor presidente, boa tarde, mesa diretora, meus nobres pares. Excelentíssima vereadora, o público presente, todos que nos acompanham. Senhor presidente, gostaria primeiramente de fazer a leitura da justificativa que foi acoplada ao projeto de lei. O luto parental é uma realidade que afeta inúmeras famílias no mundo. A perda de um filho é um dos sentimentos mais profundos que o indivíduo pode vivenciar, uma dor irreparável. Muitas vezes as famílias enlutadas não obtêm o auxílio e o acolhimento necessário para lidar com essa situação. A intuição desta data, como objetivo de dar visibilidade ao assunto do luto parental, colaborando com respeito a esse momento extremamente difícil. Portanto, um dia específico para essa conscientização é uma medida relevante para sensibilizar a sociedade sobre essa situação, promovendo a troca de informações e a reflexão sobre as diversas formas de apoio às famílias enlutadas. A criação desse projeto de lei pretende a promoção do acolhimento, da solidariedade e a empatia na vida das famílias que passaram pelo luto parental em nossa cidade. Senhor presidente, bem resumidamente, é um assunto que afeta famílias ao redor de todo o nosso planeta, e a dor da perda de um filho, independente da idade, seja um nascituro, seja uma criança, um bebê ou um filho mais velho, vai ser uma ausência sempre sentida pelos pais, porque é a ordem inversa da vida. E a nossa
E o nosso motivo de colocar essa data, colocar que seja uma semana do luto parental, é que a gente possa promover políticas públicas que aconselhem, que acolham as pessoas, os pais, as mães, os avós que passam por essa situação e que a gente possa dar a eles a sensação de pertencimento e acolhimento pelo poder público, pela entidade de saúde do nosso município. E assim eu peço o voto de todos os nobres pares. Muito obrigado, senhor presidente. Projeto em discussão. Projeto em primeira votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. O Departamento de Processo Legislativo para as Providências. Quero agradecer a presença em plenário do ex-vereador Valmir. Seja bem-vindo a essa casa. Sinta-se em casa. É um prazer enorme recebê-los. Henrique, né? O óculos está adiantando muito, Henrique, mas estou conhecendo, está de boné. Seja bem-vindo a essa casa. Todos que estão presentes aí, sejam todos bem-vindos. Peço ao... Lourenço Lorival está na alta aí. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 30 de 2024, de autoria do vereador Luiz Pamonheiro. O projeto está em primeira votação. Anterior? É o anterior, senhores vereadores. Ele não estava presente no momento, agora ele chegou. Dispõe sobre atendimento preferencial aos doadores de sangue em estabelecimentos comerciais e serviços similares da outras providências. De autoria do novo vereador do Povão, Luiz Pamonheiro. Artigo 1º. Os doadores de sangue terão atendimento preferencial prioritário em todo estabelecimento comercial e bancário e serviços similares no município de Catalão. Para a primeira, a preferência de prioridade trata o caput do presente artigo compreende as caixas preferenciais que não sujeita o doador às filas comuns, tornando seu atendimento mais ágil, incluindo-se os serviços bancários, mesmo que o doador não seja cliente da agência bancária. O doador sempre deverá respeitar o atendimento prioritário dos idosos, gestantes, mulheres com crianças de colo e deficiente. Parágrafo 2º. Será obrigatório ao doador apresentar comprovante de doação de sangue, sendo que para homens não poderá ser ultrapassado 90 dias e para mulheres 120 dias. Artigo 2º. Todo estabelecimento discriminado no artigo 1º deverão obrigatoriamente fixar em local visível o texto completo da presente lei, incluindo o número e a data de publicação. Artigo 3º. O Poder Executivo fica autorizado a regulamentar as penalidades para o desrespeito às determinações dessa lei. Artigo 4º. Fica a Prefeitura Municipal de Catalão autorizada a realizar a campanha anual no estímulo doação de sangue. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, sala das sessões, 26 de março de 2024, assinado Luiz Pamonheiro. A justificativa está aqui em anexo, como também o parecer jurídico, o parecer da Comissão de Justiça e Redação e o parecer da Comissão de Saúde, o parecer da Comissão de Direitos Humanos, todos favoráveis. Senhor presidente, em primeira votação, em discussão. Projeto em discussão, com a palavra o vereador Luiz Pamonheiro, autor, para o encaminhamento. Boa tarde, senhor presidente, obrigado pela compreensão. Né, ter voltado o projeto. Cumprimento todos os colegas vereador, vereadora, público presente, né, todo o pessoal que está lá online. Senhor presidente, quero justificar aqui bem rápido, né? Eu acho que o Anderval já até explanou, já leu, né? Nós pede a compreensão, o voto de todos os colegas vereadores e a vereadora. Eu acho que isso aqui é um incentivo, né, a mais para os doadores de sangue, acho que até um respeito, né? Então, fica aí, né, essa expectativa de nós buscar melhoria para todos os doadores de sangue, né? Aqui nós não temos nem a sangria, né, na nossa cidade. Teve um vereador que até fez aqui esse requerimento, né, que gostaria de nós ter a sangria aqui no nosso hemocentro, né? Então, é mais um empurrãozinho, mais uma força para os doadores de sangue, acho que até mesmo um respeito. Então, fica aí meu pedido a todos os colegas vereadores, eu acho que isso aqui é muito importante, né?
Então fica aí esse projeto aí. Obrigado, senhor presidente. Palavra com o vereador Igor Bueno. Em discussão, o projeto de lei número 30 de 2024. Senhor presidente, apenas para parabenizar o vereador Luiz Pamonheiro, parabéns pela propositura da grandeza do senhor, do reconhecimento do senhor. Eu sou doador desde 2017, quando eu entrei no antigo SESUC, a gente tinha o trote solidário, e de lá eu não parei mais de ser doador de sangue. Inclusive, estou em dívida com o Hemocentro, precisando ir lá. É um incentivo muito grande. O senhor teve um reconhecimento e teve uma grandeza de colocar esse projeto em um momento que a gente precisa sempre, que a gente sempre precisa de doadores. Senhor presidente, se eu puder conceder uma parte ao seu Luiz, por gentileza. Vai. Pode. Obrigado, vereador. O Igor, um homem formado, um homem, né, inteligente, quanto os outros colegas. Eu só tenho de dar os parabéns para o senhor também, né? Sempre o senhor está sempre fazendo o serviço de vereador, trazendo projeto de lei aqui para essa casa de lei. Então, eu dou os parabéns mesmo para o senhor, né? Fica aí, minha simples planada, mas sempre eu estou ouvindo, mas às vezes não fico querendo gastar o tempo. Mas de agora para frente, eu vou gastar mais meu tempo. Parabéns, vereador Uigo. Continua assim, fazendo os projetos, trazendo para essa casa de lei. Vereador precisa de apresentar projeto nessa casa de lei, lógico, e para todos os catalão. Obrigado. Senhor presidente, somente para finalizar, agradeço ao senhor Luiz as palavras. Saiba que a recíproca é verdadeira, senhor Luiz. Me inspiro muito em cada um aqui e o senhor tem um jeito extremamente correto de honrar o papel que o senhor assumiu aqui nessa casa. E meu voto é favorável, senhor presidente. Projeto em discussão. Com a palavra, o vereador Cláudio Lima. Senhor presidente, todos os projetos que são alusivos à saúde nessa casa, eu faço questão de comentar. O senhor Luiz tem um serviço gigantesco, um serviço social muito importante, um serviço assistencial, um serviço de ajuda à nossa comunidade e também vem contribuir, né, para as questões da saúde. A doação de sangue é uma das maiores demonstrações de amor pelo próximo. Nós trabalhamos com isso todo dia, acompanhamos isso todo dia. E praticamente toda semana o nosso banco de sangue está em falta. Então, serve também como incentivo, né, como start para as pessoas que ainda não doaram, que não doam, para poder ser. O projeto é bastante pertinente. Parabéns ao meu amigo e grande vereador Luiz Pamonheiro. Parabéns pela propositura. Projeto em discussão. Apenas vereador Gilmar. Com a palavra, vereador Gilmar. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os vereadores. Boa tarde à vereadora Rosângela. Boa tarde a todos os presentes no plenário. Boa tarde a todos os internautas. Quero também parabenizar o Luiz Pamonheiro. Luiz, esse reconhecimento é muito importante porque quem doa sangue, doa vida, né? Como foi colocado aí pelos parceiros que me antecederam, tem a disposição de ajudar o próximo, né? E parece, essas pessoas são muito parecidas com você, né, Luiz? Você gosta muito de ajudar o próximo, né? Então, realmente, você está reconhecendo um companheiro, vamos dizer assim, né? É companheiro aquele que doa sangue, né? Aquele que proporciona às pessoas a possibilidade de salvar uma vida, enfim. Então, nós temos que ter esse reconhecimento e esse incentivo, né? Esse projeto de lei também é um incentivo para que as pessoas se despertem, né? Vão ter um benefício, né, através dessa lei, mas para que eles despertem sobre a possibilidade, né, de ajudar o próximo, de salvar uma vida, enfim.
Então, parabéns a você pela iniciativa do projeto. Que Deus continue te abençoando. Um abraço. Obrigado, senhor presidente. Projeto em discussão. Era apenas para finalizar, parabenizar o vereador Luiz Pamonheiro e dizer, vereador Luiz, que ainda esse mês, no mais tardar, nós esperamos que seja esse mês, vereador Sargento Anísio. Se não for, será no início de maio. Nós temos uma programação para fazer um dia de coleta de sangue aqui na Câmara de Vereadores. O ano passado, infelizmente, nós não conseguimos, vereador Gilmar. Houve alguns empecilhos colocados pela direção do Hemocentro, nós não conseguimos. Então, esse ano, nós vamos fazer essa campanha no mais tardar, na primeira quinzena do próximo mês. É uma forma singela, mas eu tenho certeza que nós vamos contribuir muito, até para a formação de uma consciência das pessoas em razão desse grande problema aí, que é a doação de sangue. Então, parabéns, vereador Luiz Pamonheiro. Projeto em discussão. Projeto em primeira votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda do projeto de decreto legislativo número 11/2024, de autoria do vereador Rodrigão. O projeto está apenas em deliberação. Em deliberação, projeto de lei número 11, 3 de abril de 2024, de autoria do novo vereador Rodrigão. Concede o título cidadã catalana à senhora Michele Gomes Barroso Ferraz Camargo. Deliberação, senhor presidente. Apenas deliberação. Assessoria de mesa plenário para a emissão do... emissão dos pareceres. A emissão dos pareceres. Hoje não está um bom dia, não. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 5/2024, de autoria do vereador Cleuber Vaz. O projeto está em primeira e única votação. De autoria do nobre irmão, sargento Cleuber José Vaz. Concede título de cidadania catalana à senhora Kelly Cristina Fonseca Soares. Fica concedido o título de cidadã catalana à senhora Kelly Fonseca Soares. Esse decreto entra em vigor na data de publicação, revogando a disposição em contrário. Toda justificativa está aqui e os pareceres são favoráveis. Primeira votação, senhor presidente. Primeira projeto votação. Em discussão, com a palavra o autor para o encaminhamento, vereador Cleuber Vaz. Senhor presidente, eu quero aqui aproveitar a oportunidade, cumprimentar o ex-vereador Valmir Pires, juntamente com o Henrique. Eu não tive a oportunidade ainda, Valmir, saindo um pouquinho aqui do projeto, de a minha gratidão à sua pessoa, que é a primeira vez que eu vejo você aqui no plenário, desde quando eu era chefe de departamento, quando eles pediram a minha exoneração lá, e sinal de companheirismo, você pediu ao prefeito uma diretoria lá para me ajudar naquela ocasião. A minha gratidão à sua pessoa e não esqueça o que você fez por mim, viu, meu irmão? Grande abraço para você. Senhor presidente, eu estou pedindo um título de cidadania para a senhora Kelly. Kelly é uma pessoa companheira, pessoa que muito dedicada no seu trabalho, no dia a dia, ali na Secretaria de Educação. E por tudo que ela faz para o nosso povo de Catalão, as crianças, nada mais justo do que um título de cidadania para a Kelly. E ela chegou aqui nos seus 7 anos de idade e desde então dedicou os seus estudos. E assim, formando em graduação de pedagogia, pós-graduação em gestão, coordenação escolar e psicopedagogia clínica e institucional. Uma pessoa extremamente, vereador Igor Bueno, dedicada. E hoje, atualmente, ela exerce uma pasta ali na Secretaria de Educação. Então, nada mais justo de um título de cidadania a Kelly. E com isso, eu peço voto a todos os vereadores. Projeto em discussão. Projeto em primeira e única votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 6/2024, de autoria do vereador Cleuber Vaz. O projeto está em primeira e única votação. Senhor presidente, de autoria do nobre irmão, sargento Cleuber José Vaz, vereador, fica concedido título de mérito bravura ao terceiro sargento José Newton Brito Júnior, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados no município de Catalão. Artigo 2º. Este decreto entra em vigor na data de sua publicação, revogando disposições em contrário. Sala das sessões, 18 de março de 2024. Cleuber Vaz, toda a documentação necessária aqui, os pareceres também. Senhor presidente, discussão. Projeto em discussão. Projeto em primeira e única votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado.
Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 7/2024, de autoria do vereador Igor Bueno. Projeto de primeira e única votação. Primeira e única votação de autoria do nobre jovem promissor Igor Bueno. Projeto de lei número 7, título de cidadania catalana, a senhora Thaisa Cristina Silva Macedo. Fica concedido ao título de cidadania catalana, a senhora Thaisa Cristina Silva Macedo, em reconhecimento dos relevantes serviços prestados no município de Catalão e região. Artigo 2º. Este decreto entrará em vigor na data de sua publicação, revogando disposições em contrário. Assinado nobre, jovem promissor, vereador Igor Bueno. Também o parecer jurídico e todos os pareceres são favoráveis, senhor presidente. Primeira votação. Projeto em discussão, com a palavra o autor para o encaminhamento, vereador Igor Bueno. Senhor presidente, mesa diretora, meus nobres pares, assim como gosto de fazer em todas as biografias que coloco para apreciação deste plenário, para título ou honrarias, gosto de lê-las de pé, para fazer reverência à história da pessoa que será homenageada. Thaisa Cristina da Silva Macedo nasceu em 25 de maio de 88, na cidade de Pontalina, Goiás. Durante a infância, mudou-se para Goiatuba, Goiás, onde residia com sua avó materna, Lázara Rosa da Silva. Na adolescência, mudou-se para Caldas Novas, onde estudava. Iniciou sua vida profissional como promotora de eventos. Em um de seus trabalhos, conheceu seu então namorado, Marconi Nunes Macedo. Aos 18 anos, com a transferência do trabalho de Marconi, se deslocaram para Pires do Rio, Goiás, onde residiram até o ano de 2007. Thaisa trabalhava em uma casa de materiais para construção, desempenhando a função de atendente. Em agosto de 2007, mudaram-se para Catalão. Ao chegar na cidade, foi contratada para ser recepcionista em uma rádio local e, após isso, ficou conhecida na cidade como Tatá, por seu atendimento e conversas com os ouvintes. Buscando novos caminhos, em 2010, iniciou seu trabalho na loja O Boticário, local considerado especial por ela, pois revelou sua paixão, que é a maquiagem. Depois dessa descoberta, buscou se especializar na profissão de maquiadora e foi convidada a trabalhar no salão do Luiz Fernando. Nessa mesma época, casou-se com Marconi, em 3/9/2012. Trabalhou no salão até dezembro de 2014, e o atendimento de sua última cliente no local foi uma grávida de 9 meses, estava grávida de 9 meses do seu filho Bento. Em 5 de março de 2015, nasceu seu primeiro filho, Bento Elias Silva Macedo. Thaisa montou seu estúdio de maquiagem em sua residência, onde exerce seu trabalho e atende suas clientes. Em meados de 2015, iniciou seu trabalho como influencer digital, trazendo lives de automaquiagem e ensinando seus seguidores. Com a carreira de influencer, Thaisa desenvolveu novas habilidades e sentiu a necessidade de representar as mulheres plus size, sendo convidada a trabalhar como modelo e divulgações de marcas. A maquiagem abriu muitas portas e, com isso, o atendimento de inúmeras celebridades, como a cantora Taeme, Nayara Azevedo, a influencer Natália Toscano, Paula Vaccari, Poliana Rocha, entre outras. Incluída na área da estética, Thaisa resolveu se especializar e optou pela faculdade de biomedicina, a qual concluiu no ano de 2023. Atualmente, Thaisa continua inspirando mulheres, exercendo sua profissão de maquiadora, realizando o trabalho como influencer de moda e humor, e agora biomédica. Senhor presidente, coloca a biografia da Thaisa, uma amiga pessoal minha, para apreciação do plenário, por tudo que ela desempenha em nossa cidade, principalmente por dar voz a pessoas que em outras ocasiões sequer eram escutadas, seja pelas redes sociais, seja pela forma física. Ela é uma pessoa de extrema competência, uma pessoa de um humor singular, qual alegra os dias daqueles que a conhecem. Ela tem uma história muito bonita com o Marconi Macedo, um grande radialista que despontou em nossa cidade. Então eu deixo a vocês o pedido de que votem favorável ao projeto de lei para tornar, de fato, a Thaisa e de direito cidadã da nossa cidade de Catalão. Muito obrigado, senhor presidente. Projeto em discussão. Projeto em primeira e única votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Sargento Anísio. Projeto em primeira e única votação.
Projeto de decreto legislativo número 8, senhor presidente. É isso? Sargento Anísio, nobre vereador. Sargento Anísio, meu amigo. Satisfação. Parabéns pelo projeto. Concede cidadania catalana ao policial penal Josias Marco Martins Siqueira. Fica concedido o cidadão catalão ao policial penal, senhor Josias Marco Martins Siqueira, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados no município de Catalão e região. Artigo 2º, este decreto entra em vigor na data de sua publicação, revogando as disposições em contrário. Catalão, 26 de março de 2024, assinado o nobre vereador Sargento Anísio. Toda a documentação necessária e as comissões. Senhor presidente. Projeto de decreto legislativo em discussão, com a palavra o autor para o encaminhamento, vereador Sargento Anísio. Senhor presidente, mesa diretora, nobres amigos, vereadores, vereadora, quero cumprimentar Valmir, que se faz presente aqui nessa Casa de Leis, nosso ex-companheiro aqui de Câmara. Seja bem-vindo a essa casa, meu primo. Esse projeto de decreto legislativo, nós estamos pedindo voto aos senhores vereadores, senhora vereadora, a respeito do título de cidadania catalana ao meu amigo policial penal Josias Marco Martins Siqueira, que chegou aqui em Pires do Rio, chegou de Pires do Rio a Catalão, veio para trabalhar, fez o concurso que na época era agência prisional, que em 2019 se transformou em polícia penal em todo o Brasil. Então, ele faz um serviço muito bom, tanto em Catalão, que trabalhou muito tempo na polícia penal, e agora, por último, está trabalhando a nível de região, está compondo aí o GIT, o Grupo de Intervenção Tática, onde está trabalhando, cumprindo seu papel de uma forma brilhante. E por esse trabalho prestado junto à Polícia Penal, que não é um trabalho fácil, lida com delinquentes, lida com os criminosos, e ele vem se destacando aí, trabalhando honestamente. Revisando isso, queremos aí que seja concedido o título de cidadania catalana a esse valoroso policial penal Josias. Muito obrigado, senhor presidente. Projeto em discussão. Projeto em primeira e única votação. Aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. A pedido da autora, vereadora Rosângela, os projetos de decreto legislativo número 9 e 10 foram retirados da pauta. Indicações parlamentares, com a palavra o vereador Vandeval. Ah, obrigado. Eu ia pedir o senhor. Desculpa aí, perdão. Fica tranquilo. Agora eu vou apresentar a minha moção de aplauso, o nobre amigo, ciclista, Otávio Rodrigues da Silva. Me desculpe aí o tempo aí, mas chegou a hora. Estava presente o Alexandre, né? O Alexandre está aí, tem mais outro jovem. Seja bem-vindo, meus colegas ciclistas de Catalão. Ali está os três estrelas de ouro que desenvolve projeto para o ciclismo de Catalão. Estrela de ouro mesmo. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, todos que nos assistem pela TV Câmara, neste momento eu quero apresentar uma moção de aplauso. Senhor presidente, apresenta a vossa excelência, nos termos do artigo 109 do regimento interno, esta moção de aplauso, parabenizando Otávio Rodrigues da Silva. Justificativa: a presente moção de aplausos se justifica pela organização do treinamento de ciclista que acontece mensalmente na Avenida Raulina Fonseca Pascoal, de forma gratuita, reunindo vários ciclistas de Catalão e região. Este evento tem grande importância por incentivar o ciclismo na nossa cidade. Portanto, esta é a homenagem. Estamos desenvolvendo, Luiz Pamoeiro, o ciclismo em nossa cidade. Ali está o exemplo nosso, esses três estrelas de ouro, o Milton, pai dele. E em breve nós teremos ciclovias, ciclorotas, o projeto meu de ciclovia ali na margem estrada de ferro, que vai do
do posto ali do Sesuc até lá no Santa Terezinha. Muitos quilômetros ali. Um projeto que vai sair do papel. Uma ciclovia muito grande para nós aqui catalanos. Então, eu peço vossas excelências que me ajude aí, todos venham receber aqui o homenageado e os companheiros ciclistas. Otávio, por favor, chega aqui, vem aqui o Alexandre, o jovem, vem receber a homenagem tão merecida de vocês. Pode vir aqui. Pessoal, pelo apoio aí. Deu certo. Graças a Deus, ciclistas. Não. Agora você pode mandar brasa aí, requerimento. Você vai falar, Jó? Acabou aqui. Indicações, requerimentos e moções com a palavra vereador Deusmar Barbosa. Estrela de ouro. Estou requerendo no artigo, no termo do artigo 106 e 107, inciso 10, do regimento interno da casa. Após a aprovação em plenário, solicito ao prefeito municipal de Catalão, doutor Adibes Elias Júnior, com cópia absolutista do secretário municipal de saúde, Giselda Vasconcelos, estendendo a todas as pastas da administração para que sejam realizados mutirões para a limpeza dos bairros, convocando toda a população para participar e abrir suas casas, com a finalidade de conscientizar e também de diminuir o caso de dengue na nossa cidade. Com a palavra para as indicações parlamentares, vereador Idelvan. Senhor presidente, são duas indicações. A primeira, que seja encaminhada à secretária de Saúde, Giselda Vasconcelos, e ao secretário de Obras, Leonardo Martins, para solicitar a reforma do posto de saúde UBS do CAIC. Lá está uma situação difícil. Lá, quando está chovendo, eles estão tendo que colocar baldes lá para parar a água. E o segundo, senhor presidente, que seja encaminhada ao secretário de Obras, Leonardo Martins, e ao prefeito, doutor Adib Elias, para que seja feita a reforma do campo de futebol e da academia ao ar livre no setor universitário. O campo lá está muito desdeixado e a academia está em péssimas condições de uso lá, os aparelhos. Então, pedi para que seja dada atenção àquele bairro lá. E em tempo também, senhor presidente, parabenizar o senhor Valdemes. Foi solicitado a ele que fosse feita a limpeza em alguns locais aí da cidade.
E ele atendeu a gente. Foi feito lá no SAMU, no Céu das Artes e no bairro Maria Amélia. Então, parabenizar o Valdemes pela atuação. E, senhor presidente, hoje também eu estive conversando lá no Colégio Militar com o Major Silva. Foi resolver alguns problemas lá e ele me questionou a respeito da contratação dos agentes de endemias e os agentes de saúde. A lei foi votada em outubro do ano passado e até hoje não foi feito o processo seletivo para contratação. Então, ver com o prefeito também, se ele tem alguma posição a respeito disso, para a gente poder estar informando a população. Só isso, presidente. Com a palavra para as indicações parlamentares, vereador Caçula. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores, público presente, todos que nos acompanham. Senhor presidente, apenas duas indicações. A minha primeira indicação ao senhor Cleide César, superintendente de trânsito, pedindo a ele aqui toda a sinalização da Avenida Augusto Silvestre, é aquela avenida ali da Transero. Pedindo aí, possa fazer a sinalização ali, próximo aos quebra-molas, faixa de pedestre que tem ali na Transero, no antigo depósito também da rede Eletrosom, e outras sinalizações. E o meu segundo requerimento é ao senhor Valdemir, diretor de limpeza, senhor Luiz Severo, secretário de transporte, e também ao senhor Juarez de Melo Júnior, diretor de iluminação. Estou pedindo aqui, senhor presidente, que eles possam fazer toda a revitalização do bairro Portal do Lago. O que acontece? Creio que os nobres colegas vereadores têm acompanhado aí as falas do prefeito. O bairro, desde sempre, não tem nenhum tipo de ação por parte do Poder Público Municipal. Segundo o prefeito e o secretário, a culpa é do loteador, é de quem fez a venda, né? E não fez ali de forma correta a infraestrutura. Daria para dar uma certa razão para o Poder Público se ele não cobrasse o IPTU. Ora, não resolveu, né? O loteador não fez o que tinha que ser feito. Infelizmente, as pessoas vão acabar passando aí por isso, porque não tem como a prefeitura fazer no momento. Mas então não vou cobrar o IPTU. Agora, vereador Vanderval, vai lá, cobra o IPTU do cidadão e não faz os investimentos necessários. Brincadeira um negócio desse. A população não aguenta mais. Eu recebi aqui vários vídeos, além de morar por ali, por perto e passar por lá constantemente. É um absurdo. É um absurdo. Enquanto a gente vê aqui no centro, sendo colocado em ruas e avenidas que não tem necessidade de se colocar novamente o asfalto, sendo colocada, e lá não faz o serviço que deve ser feito. Agora, isso aí, o cidadão não pode pagar esse preço. Se a prefeitura, lá atrás, não sei quem era o prefeito, mas cometeu o erro de liberar os alvará para construção, de liberar para que o pessoal do loteamento fizesse as vendas, né? Se a prefeitura cometeu isso, ela que agora assuma com suas responsabilidades e resolva com o loteador. Agora, o cidadão, o contribuinte, não pode ficar da maneira com que está ficando lá. É um absurdo, é um absurdo. Ruas esburacadas, no escuro e muito mato. Então, assim, para a realidade de Catalão, é inadmissível que isso aconteça. Então, vou estar apresentando hoje essas duas indicações, senhor presidente. E espero que a gente possa ser atendido aí, porque, repito, é inadmissível você receber o IPTU, receber os impostos e não entrar com a contrapartida que lhe é obrigatória, né, por parte do Poder Público. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra para as indicações parlamentares, vereador Rodrigão. Oi. Boa tarde, presidente, colegas vereadores, por presente. Cumprimentar aqui o ex-vereador Valmir Pires, grande amigo,
com certeza vai pleitear uma cadeira e com certeza vai conseguir o êxito. Estará aí novamente o ano que vem participando do nosso legislativo. Ele que fez a lei, né, que cobra a limpeza dos lotes, né, o IPTU progressivo, porém, essa lei, o executivo não dá conta de colocar ela em prática. Foi votada, foi criada pelo esse grande vereador, e infelizmente o executivo não dá conta de colocar em prática, e nós estamos pagando preço com a questão da dengue na nossa cidade, né? Eu acho que algum vereador falou sobre isso aqui hoje, né? A UPA está transbordando de gente, essa questão da dengue está, né, virando epidemia mesmo, ou pandemia, porque está perdendo-se o controle, não só em Catalão, em todo o Brasil, mas o poder público tem que fazer a parte dele, mas o cidadão também tem que fazer. A gente sabe disso, que é igual eu vejo o Bordone falar, né, que 90% dos focos estão no quintal de casa, e muita gente não faz nem a parte dele e quer jogar a responsabilidade também só no poder público. Presidente, eu quero fazer um ofício aqui, só falando da minha filiação no Partido Republicano. Então, a partir do dia 1º, né, meu partido dentro dessa casa é o Republicano, o 10. Então, eu quero aí oficiar a presidência, a mesa diretora, que é onde vier escrito meu nome, que antes era escrito PRTB, agora seja usado a sigla do meu novo partido, que é o Republicano número 10. Então, fiz a filiação dia 1º, né, tinha até o dia 6 para escolher o partido, e a partir do dia 1º, hoje eu caminho nas fileiras do partido Republicano número 10. Partido, eu falo para todo mundo, né, caçula, que tem que ter o partido, mas eu já vim do PSDB, do Solidariedade, passei para o Podemos, estive no PRTB, agora no Republicanos. E eu acho que 90% aqui, pela legislação, mudou de partido, né? Então, hoje não tem coligação mais, são chapa própria, chapa puro sangue. Então, 90% da Câmara, Cleober Weiss, teve que fazer essa mexida, né? E os partidos também fizeram fusão, né? Todos, né, se ajuntaram, porque não passaram na cláusula de barreira, os nanicos sumiram, né? Então agora está minguando, né? Está diminuindo os números de partido no nosso país. E daqui 2 anos vai diminuir mais, porque só vai apertando. E eu acho que é o certo, porque tem mais partido que eleitor, né? Tem partido, nós que estamos dentro da política, às vezes nós não consegue falar o nome de uma sigla partidária, né? E o mesmo partido que tem um número, parece que na eleição passada era um nome, agora ele já é outro, às vezes até confunde nós que estamos no jogo político aí. Desejar a todos que filiaram, que mudaram de partido, boa sorte. Acompanhei aí quase todos, né? Eu acho que todos fizeram a decisão acertada. Não é fácil você prever uma coisa que vai acontecer em agosto, mas a legislação pede isso aí. Então, desejar boa sorte aos demais colegas no pleito eleitoral. A primeira etapa foi concluída, que era a parte de filiação. Agora é esperar o calendário eleitoral para nós sair da pré-campanha e ir para a campanha. Um requerimento só, presidente. Cumprimentar o Valmir, tem que cumprimentar o Henrique, né? O Henrique é a sombra do Valmir. E o que me ganha nas pessoas é a lealdade. Então, eu sou fã do Henrique, porque na época das vacas magras e das vacas gordas, ele está do lado do Valmir. Então, isso aí é importante. A lealdade, né, e a gratidão, o homem que carrega isso aí tem que ser respeitado. Então, eu respeito essas pessoas, e o Henrique é um desses. O requerimento que eu quero fazer aqui nessa tarde, ô presidente, é sobre o patrulhamento ali na Duque de Caxias. Ali já teve homicídio e agora, no domingo, teve 2 tentativas de homicídio, né? Teve um esfaqueamento. Então, você que fica no SAMU aí, Delvan, sabe, né, que ali sempre tem um probleminha no dia de domingo. Ali o Cacá que foi criado ali, né, Cacá? O Cacá ali na Praça Duque de Caxias, Cacá, falando aqui do patrulhamento lá. Precisa, ô presidente, ali na parte da manhã. E aí para 2 coisas, porque aconteceu um fato também, um vídeo de um cara que ele estacionou ali,
Ele criou-se a terceira faixa de estacionamento no meio da rua, né, e todo mundo estacionou e todo mundo foi multado. Eu acho, eu estou do lado daquele cara. Mas, Rodrigo, você é do lado do errado. Você faz a lei, mas você é do lado do errado. Não. Eu acho o seguinte, oi, Delvam. Quando o craque joga, tem que ter o bom senso ali nas imediações do Genervino da Fonseca. Porque ali não foi feito para caber ali 5 mil carros, 3 mil carros, 2 mil carros. Então, assim, tem que ter o bom senso. Ah, vai ter o show do Gravata, a festa do Gravata no Clube do Povo. Naquelas mediações, no dia da festa, tem que ter o bom senso. Não é chegar aí, meter a caneta em todo mundo. Na festa do Rosário, do mesmo jeito. Na pecuária, do mesmo jeito. São eventos pontuais. A infraestrutura da cidade não comporta. Se não tiver o bom senso, eu já parei ali onde aquele pessoal parou. Aquela terceira faixa que foi criada. A rua não tem saída, porque os feirantes tampam, né? Não atrapalha quem está do lado direito ou esquerdo fazer a manobra. Eu acho que ele tinha que ter o bom senso, é não chegar e meter a caneta em todo mundo igual foi feito. Então, ou a SMTC ficar lá desde as 6 horas da manhã ou 5 e meia da manhã fazendo, orientando, é isso aí, Igor, orientando, né, o trânsito. Falar, ó, aqui não pode, vamos apertar daqui, vamos fazer dali, né, e assim por diante. Então, o requerimento é que no dia do domingo a polícia faça, né, um patrulhamento dali ostensivo, né, ali na Feira Duque de Caxias, que vai pessoas do bem para comprar seus hortifruti granjeiro ali, mas vai pessoas também para tomar uma cachaçinha, né, o Jair, ali. Eu acho que vende muito uma dosinha, um pastelzinho, uma garapa, e as pessoas às vezes saem de si, né, e às vezes atingem até pessoas que estão ali fazendo suas compras. E ali vai muito idoso. Né? E ali eu participo da feira, eu falo 5 horas da manhã um público, 6 horas é outro público, 7 horas é outro público. O público ali é muito rotativo, Delvan. Então, só depende do horário que você vai, você encontra um ciclo de pessoas diferente. Então, ali vai dando 10, 11 horas da manhã, aí já vai ficando também só as pessoas que gostam, às vezes, de beber uma cachaçinha a mais. Né? E aí pode acontecer o que aconteceu, infelizmente, no domingo passado. E há umas coisas boas da gente lembrar, presidente. Eu lembro quando reformou a praça, eles falaram que os feirantes iam acabar com a praça. Você já viu que passou 2 ou 3 anos, a praça está perfeita? Os feirantes ajudam a olhar aquela praça? Eles tentaram até no primeiro domingo, Maciel, tirar a feira de lá, que os feirantes iam acabar com a praça. Vai lá para você ver se não é uma das praças mais conservadas que tem em Catalão, é a Praça Duque de Caxias, que os feirantes ajudam a cuidar. Entendeu? Então, assim, é engessar a cabeça antes de quebrar. Então, os feirantes estão ali, faz a parte deles, na hora que ele sai, ajuda a zelar da praça. Isso é importante. E a feira é um patrimônio da nossa cidade naquele local. Então, faça aí o requerimento para a polícia fazer esse trabalho lá no dia do domingo. Boa tarde, obrigado. A feira é um acontecimento cultural e gastronômico da nossa cidade. Tão importante quanto outros acontecimentos que tem. A gente tem que entender isso e ter sensibilidade. Eu acho que a SMTC tinha que cuidar de outras prioridades, como, por exemplo, a questão da violência no trânsito em relação à questão da ocupação de vagas. O que está acontecendo? Não há fiscalização, não há fiscalização. O sujeito coloca a moto na vaga do veículo de 4 rodas e aí tem o estacionamento de moto. O sujeito não estaciona lá, estaciona na vaga do carro, certo? E aí dá briga, como há pouco se viu nas redes sociais aí. Sábado, alguém estava desaterrando um terreno próximo ao Hospital São Nicolau e eu estava vindo de carro. E a pessoa saiu de dentro do lote, vereador Rodrigão, numa patrol de ré, numa velocidade incrível. Sem nenhuma sinalização, num lugar onde já tem um tapume ocupando parte da via pública. E quase, mas por nada que acontece um acidente. Se tiver de carro, ainda, vereador Rodrigão, tem uma proteção da lata. Mas se não tiver e for um motoqueiro, morre atropelado por uma patrol de ré que sai louca lá de dentro. E aí eu fico pensando, onde é que está a fiscalização?
Não tem fiscalização, porque tem que colocar cone, tem que colocar indicativos. Não vou mais longe, não. Vou citar o exemplo dessa construção aqui, que não acaba nunca mais. Começou e não acaba isso aqui. Eles interditam parte da, da Avenida Miguel Farid Safado. Eles fecham a parte da frente da UAB, que é o início da Cristiano Aires. E eles agora resolveu que montou um negócio aqui e bota cone aqui como se a cidade fosse deles, parecendo terra de ninguém. E recentemente eu tive o prazer, vereador Cacá, de ligar para o superintendente de trânsito e falar para ele vir aqui ver. Chegou aqui, o pessoal danou com ele. Ele me ligou, falou que o pessoal é desaforado, danou com ele. Para que, que tem caneta? Para multar quem está indo no evento? Mete a multa nesse povo sem dó. Outra coisa, tem secretaria de regulação, a prefeitura tem poder de polícia, tem um código de postura novinho em folha. Que para que, que é que a Câmara aprovou esse código de postura? Faz valer. Vai lá e aplica nesse cidadão aqui, ó. Esse prédio aqui, ó. Se você descer numa emergência aqui, vereador Idelvan, você não consegue acessar o Nasser Fayad, às vezes nem a OAB, porque quase toda semana esse trecho está interditado. E eles colocam os cones lá. Coloca. Isso eu não vou falar o prejuízo que já deu para funcionário da Câmara aqui com um carro estragado. A Juliana mesmo teve um caso desse jeito, o Juninho, assessor do vereador Vandeval. Não toma providência, então tem que fiscalizar. O vereador Rodrigão falou uma coisa importante aqui. A polícia, a prefeitura tem o poder de polícia, a SMTC tem. Vai lá, tenha bom senso, e eu sei que pedir bom senso para ser humano é um fato complicado, mas vai lá na feira e notifica as pessoas, não multa não, orienta as pessoas. Não é todo mundo que sabe, e não é todo mundo que tem obrigação de saber, mas a obrigação de informar é do poder público. Então faz uma notificação, faz uma orientação, faz uma campanha orientativa em relação ao pessoal da feira, até para o trânsito fluir normalmente, evitar que a pessoa bebe uma pinguinha lá e esbarra no carro um de outro e dá um problema. Coloca agentes lá coordenando o período da feira, o que, que tem isso? Não tem nada a ver, pode fazer, tem condição de fazer. Aí já chega canetando todo mundo, a SMTC pode fazer? Pode. Tá certo. Mas aí eu queria dizer se isso realmente é necessário. Porque eu estou vendo situações piores aí que não tem condição, que o SMTC não intervém. Essa questão do estacionamento é um caos em Catalão. Infelizmente, a questão de estacionamento de moto em vaga de veículo de quatro rodas é terrível. Então nós precisamos da intervenção da SMTC. Com a palavra, vereador Igor Bueno. Senhor presidente, boa tarde novamente. Cumprimento o ex-vereador Valmir, presente nessa casa. Luiz, do Blog da Verdade, está aqui, meu companheiro Hans Hermann, nome chique dele. Senhor presidente, eu tenho três moções de pesar que eu as farei verbalmente hoje. Primeira é do Alexandre Eliseu, colega e amigo do meu irmão, estudaram ensino médio e fundamental juntos, filho do Zé Eliseu, que veio a falecer neste final de semana, nas proximidades da cidade de Rifaina. É uma perda irreparável. A gente há pouco falava do luto parental, da perda de um filho. O Zé Eliseu, que é companheiro rotariano meu, fica com certeza uma lacuna. Eu sempre falo que o luto ele não diminui, é a vida que cresce ao redor dele e a gente toca da forma que pode. Então eu deixo meus sentimentos ao Zé Eliseu, a mãe do Alexandre, toda a família. Ao Gaston também, que faleceu este final de semana. O Gaston, que a mãe dele é sobrinha da minha avó, a Ana. Foi uma perda de uma pessoa muito querida na cidade, uma pessoa emblemática, né, jovem? Uma pessoa muito conhecida. Nós temos várias histórias do Gaston. Eu mesmo presenciei, ele que tinha imobiliária, vizinho ao meu pai, certa vez que ele de moto, na Jocelyn Gomes Pires, ele foi seguindo o trem, parou o trem perto da imobiliária, e todo mundo pensando que tinha acontecido alguma coisa, ele, na verdade, estava entregando um cartãozinho da imobiliária para vender imóvel. Falou, se você souber de alguém que quer algum imóvel, eu estou aqui vendendo. Tem uma passagem dele também, inclusive com a Adriete,
que ela estava olhando uma casa para comprar no Mãe de Deus, ali no setor Boa Sorte, e ele foi na casa de uma pessoa muito conhecida, da Aline, entrou na casa com a Adriete, apresentou a casa para a Adriete, no final falou, Adriete, a casa está nova, muito bem. A Adriete perguntou a Aline, falou, nossa Aline, mas você acabou de construir, você quer vender? Ela falou, não, eu não quero não. Eu deixei que você entrou com o Gaston aqui, mas eu não quero vender a casa não. Enfim, fica uma saudade muito grande dele, dessa presença marcante. E a dona Marilene, vó da minha madrasta, uma pessoa muito conhecida lá no Ipanema, é a esposa do seu Bento, finado seu Bento, que nos deixou já há alguns anos. E ela já vinha sofrendo bastante, muito querida na região, ela veio a falecer, descansou. Senhor presidente, eu tinha como pauta para essa tarde justamente falar sobre trânsito aqui na cidade de Catalão. Eu peço licença aos agentes de trânsito da cidade, porque eu não falo direcionado a eles, porque eu sei do trabalho que eles desempenham na cidade, mas jovem, Vanderval, eles não darão conta. É humanamente impossível. São 16 agentes para gerir uma cidade do tamanho de Catalão. Eles tentam cumprir e muito bem o papel que é proposto a eles. Mas o trânsito de Catalão hoje é trânsito de carrinho de bate-bate. O trânsito está caótico. Nós não temos um superintendente que dá conta de executar o trânsito em Catalão. Nós já estamos com a cidade que é antiga, velha, debilitada, de vias curtas, pequenas, que descem outras vias mais curtas ainda e pequenas. Nós temos cerca de 2 carros para cada 3, 4 pessoas em Catalão. Então é uma coisa absurda a gente não conseguir chegar num denominador comum para resolver esse problema. O centro de Catalão está quase que humanamente impossível de você trafegar nele. Não há uma fiscalização nas escolas e não é a fábrica de multas que se instaurou. Vai, multa e não educa. Desse jeito você enche o bolso da prefeitura, mas infelizmente o cidadão não é educado para aprender a andar no trânsito, que deveria ter aprendido quando estava tirando carta. As escolas é um caos no horário de pico, Maciel. Os pais param em qualquer lugar, não ligam, tem carros que querem seguir, é criança atravessando, e os agentes não vão dar conta, são 16 agentes para uma cidade do tamanho de Catalão. A rua da Una, e eu vou bater nessa tecla até que seja feita alguma coisa, aquilo lá só não é mais vergonhoso, porque eu acho que o superintendente não anda na cidade, ele não anda lá, ele não passa lá, ele não sabe o que acontece naquela rua, que você coloca uma região inteira refém de uma universidade que deveria ter um conceito mais educacional, mas como está da porta para fora, realmente ela não vai ter como controlar aluno, pedestre, quem quer seguir de carro ali. Por quê? A via de cima, que é uma avenida, ela só não está no estado pior, porque ainda não aconteceu, Marcelo. E ali para ter um acidente grave com um caminhão, é daqui para ali, mas já disseram que não vai arrumar, que não vai fazer. A parte de baixo é uma via estreita, que os alunos saem da faculdade, eles ficam na calçada ou até mesmo na rua. Tem um mato lá que ele tomou conta de um lado inteiro da via, inteiro. E foi solicitado para que fosse feita a limpeza daquele terreno, porque o proprietário não vai fazer. E você não pode deixar uma região inteira refém de um proprietário que, no mínimo, é um sem noção. Mas não foi feita a limpeza do terreno. Ali a via extremamente caótica, nenhuma providência foi tomada de grande impacto. E nós estamos falando de regiões que ainda tem um fluxo grande de veículos, sargento. Se a gente for pegar os bairros distantes do centro, eu tive no Jardim Itália, está 10 vezes pior. Para começar, de problema asfáltico, que é consequência de um mau asfaltamento das vias. De que quando foi feito o bairro, a empreiteira foi incompetente. Não tem uma sinalização, não tem nada pintado. O que está acontecendo que nós não estamos dando conta do recado de deixar uma cidade ordeira que flui o trânsito? Nós temos 16 agentes. E eu faço reverência ao trabalho deles, porque se eles são colocados para multar, é porque alguém pediu. Eles não foram para lá para multar só por bel prazer, não. É porque alguém pediu, é só para ir lá multar. Que é a única coisa que tem sido pedido para eles ultimamente. E eles cumprem com o papel deles.
Agora, não ajuda na educação do cidadão, não ajuda na fluidez do trânsito. O trânsito é caótico. O Jair fala e tem que ser replicado. Você pegar um cone, um pedaço de tábua e botar no meio da rua, você fecha a rua, você faz o que você quiser na rua. O que você quiser na rua. Mas não tem fiscalização, não tem ninguém para dar conta disso. E a culpa não são dos agentes. A culpa não é deles. É de alguém que deveria ter pulso com a caneta na mão e resolver. Ah, mas você é vereador, você não entende de trânsito. Realmente, nem você. Procura alguém que entenda e dê conta de transformar o trânsito em uma coisa mais coesa aqui na cidade. Porque está vergonhoso. O povo não respeita a limitação de trânsito. O povo não respeita nada. Para ter acidente grave, é daqui para ali. E a gente fala, mas é levado aos quatro ventos e ninguém faz nada na superintendência. Enfim, a gente vai continuar falando, eu vou continuar mandando ofício, eu vou continuar indo lá, filmando a via, tirando foto, e não adianta achar ruim se publicar, vir gente da prefeitura, ah, não pode publicar? Pode, porque não está dando conta do recado de cumprir com a obrigação, infelizmente. O trânsito da cidade de Catalão, me desculpem a expressão, mas está uma porcaria. Está uma vergonha uma cidade do nosso porte, do nosso enriquecimento per capita, ter um trânsito tão ruim, tão vexatório quanto nós temos. A começar de quem dirige e não respeita a limitação de trânsito, a terminar na pessoa responsável por gerir o trânsito de Catalão, que é vergonhoso. Eu, se fosse essa pessoa que toma conta dessa pasta, eu, no mínimo, teria feito a contratação terceirizada de alguém especializado para poder dar conta do recado, para eu não sair mal falado da superintendência de trânsito. Que é uma vergonha, não dá conta de pintar um pare em bairro afastado. Não dá conta de pintar um pare. Isso não tem coisa mais vergonhosa, Cleuber, do que isso. É vergonhoso para mim, para a administração, para todo mundo. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, para as indicações, vereador Cacá dos Animais. Boa tarde, senhor presidente, em exercício, obrigado. Senhor presidente, primeiro requerimento, quero encaminhá-lo ao senhor Nelson Martins Faiadio, nosso secretário. Também o nosso secretário municipal de Finanças, senhor Elcio Augusto de Carvalho, ao secretário municipal de Meio Ambiente, senhor Silas José Tristão, ao comandante do 10º Batalhão de Bombeiro Militar de Catalão, major William, solicitando aos mesmos estudos aí para a isenção das taxas inerentes ao funcionamento da Associação Anjos de Patas da cidade de Catalão, a AAPC, essa entidade, ela é sem fins lucrativos, com sede na cidade de Catalão, na Avenida João Neves Vieira, número 1502, bairro Santa Helena 2, constituída juridicamente em 15 de maio do ano passado, aqui com o CNPJ e tudo legal. A justificativa, por ser uma entidade de fins lucrativos, né, para não dizer é um abrigo de animais, ela tem caráter filantrópico, socioambiental e assistencial, com o objetivo de proteger os animais desamparados, promovendo o bem-estar dos mesmos. Então, nós sabemos que tem que ser feito uns estudos aí para que isso possa acontecer, mas atendendo o pedido aí dos protetores, do pessoal que mantém lá esse abrigo, estudar a possibilidade aí de isentar algumas taxas, porque eles já têm altas dívidas ao levar esses animais para os veterinários, para socorrer, para fazer todo o tratamento. E eles, mais do que nunca, necessitam da ajuda do poder público para estudarem uma forma de isentar, então, essas taxas para que eles possam fazer esse trabalho maravilhoso que eles fazem para socorrer os animais de ruas, os animais abandonados. Segundo requerimento, quero encaminhá-lo ao secretário municipal de Transportes e Infraestruturas, senhor Luiz Severo, solicitando medidas de intervenção no poder público municipal com relação ao patrulhamento e à limpeza e à abertura da Avenida L2, na altura do número 2831, no bairro Nossa Senhora de Fátima. Nós solicitamos ainda que seja encaminhado expediente ao Departamento Municipal de Iluminação Pública
para que seja feita a troca de lâmpadas do poste neste mesmo endereço em frente à torneadora Santa Luzia. O pessoal nos procurando e a justificativa é que atualmente essa avenida existe apenas passagem provisória para veículos com uma infraestrutura precária e sem nenhuma sinalização, o que vem causando insegurança e transtornos para os usuários que necessitam transitar por essa localidade. É bom ressaltar ainda que na altura do número 2831 existe uma oficina com serviços de torno e solda e a tal providência por parte do Poder Municipal se torna imprescindível. São esses meus dois requerimentos, senhor presidente, muito obrigado. Uma palavra para as indicações, vereador Sargento Anísio. Senhor presidente, mesa diretora, nobres amigos vereadores, vereadora, público presente, são três requerimentos nessa tarde. O primeiro, o vereador Sargento Anísio Pereira requer que, após aprovado, o presente seja encaminhado ao secretário de Infraestrutura, Luiz Severo Braga, solicitando patrulhamento e cascalhamento das estradas da região dos Coqueiros, na zona rural, no município de Catalão. Justificativa: fazendeiros e moradores daquela região, bem como as demais motoristas que por ali passam, diariamente reclamam que a estrada está praticamente intransitável, devido a enormes buracos e crateras dificultando o trânsito no local. O problema se intensifica no período das chuvas, pois em diversos trechos da estrada, devido aos buracos e grande quantidade de água que empoça as carretas, caminhões e até mesmo carros de passeios, acabam atolando e muitas vezes necessitando de socorro para serem rebocados. Assim, por esse motivo e por questões de segurança e bem-estar da população e fluidez do trânsito da zona rural, se faz importante o patrulhamento e melhoramento daquela estrada para ficar aí em condições de utilização por parte dos usuários e da comunidade em geral. O meu segundo requerimento versa sobre limpeza, poda de árvores ali no calçadão da Avenida Raulina Fonseca Pascoal, na extensão da represa até o restaurante popular. Usuários da pista do calçadão da Avenida Raulina Fonseca Pascoal reclamam que as árvores estão existentes naquele local, estão com os galhos extensos e caídos próximo ao solo, o que atrapalha a passagem de pessoas e muitas vezes tem que desviar pela rua para passarem pelo trânsito, que pode gerar perigo devido ao trânsito da região bastante ser intenso naquele local. E o terceiro requerimento é enviado ao diretor de limpeza, Valdênis Rosa da Silva, solicitando limpeza, roçagem, lotes baldios no bairro Santa Helena 2, principalmente abaixo da rua João Ferraz Magalhães. Justificativa: moradores locais reclamam que o mato está bastante alto, tomando conta dos terrenos, além de serem usados como depósito de entulho e lixo, que está disseminando muito inseto e ratos na região. Outro ponto que se deve ater com atenção é o fato de que a situação pode agravar os casos de dengue na cidade, vez em que os terrenos podem ser criadores do mosquito transmissor e precisa ser combatidos. Então, meus três requerimentos, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra para as indicações parlamentares, vereador Luiz Pamonheiro. Boa tarde, senhor presidente, em exercício, Maciel Tuto Caipira, né? Hoje eu estou com três indicações parlamentares, né? A pedido da população, né? Então aqui vamos lá no primeiro. Doutor Adib Elias e o secretário municipal de engenharia e produção, senhor Bruno Evangelista, né? Eu reconheço que agora está no tempo, graças a Deus, ainda chuvoso, né? Mas nós está pedindo
uma ação de tapa-buraco na rua Corumbá, no bairro Pio Gomes. Né? Sei que a verba já está nos cofres da prefeitura, né? Dito por grandes homens, né? Como, quando eu falo que é grande homens, né? Pelo prefeito Adibe Elias e o nosso admirável deputado federal José Nelto, ele é que pôs essa emenda. Então, por isso, mais uma causa que eu sou admirador dele. Né? Parabéns que ele continua assim trabalhando, não só para o Catalão, mas para todo Goiás. E destinado aqui a segunda indicação parlamentar também, junto com o prefeito e o diretor-geral de limpeza, senhor Valdemes Rosa, sempre ele se virando nos 30, né? Mas nós, o direito do vereador é cobrar, né? Aqui, ó, solicitar a limpeza geral nas proximidades do bosque Vereda dos Buritis. Sempre o vereador Caçula está lá com essas demandas, né? Mas, e outros vereadores aqui também, incluindo eu hoje, né? Que eu tive a oportunidade de passar lá e rever, né? Então, nós estamos pedindo essa limpeza lá com urgência, né? Nós já foi contratado alguns funcionários, né, para reajustar esse serviço. Vamos trabalhar. Se possível, pode contar com o pamonheiro, que eu sou voluntário, para nós pegar sábado, domingo, qualquer coisa. Eu parei, ô Vanderval, a minhas atividades, dos meus interesses, só para ficar como vereador, né? Então, eu larguei minha vida particular só para dedicar como vereador desde os 4 anos atrás aí, desde quando eu entrei na política. Então, eu estou satisfeito aqui nessa cadeira, está me sustentando e eu estou aí. Terceira indicação parlamentar, junto com o prefeito e ao diretor de iluminação pública, que está arrebentando a boca do balão, está resolvendo os problemas de Catalão, senhor Juarez Melo de Júnior. Nós estamos aqui solicitando, junto com a população, a implantação de 5 braços de lâmpadas, né? Aquele que vai a lâmpadas. Nosso poste de iluminação pública para expandir a iluminação na rua ao bairro Jardim Europa. Isso aqui, ó. É lógico que eles são muito inteligentes, né? Isso aqui é mais do que importante, né? Que vai fornecer para toda a população que vai estar fazendo sua caminhada, para toda a população que logo nós vamos inaugurar, se Deus quiser, na hora que o nosso prefeito, né, arrojado, querer, nós vamos inaugurar aquela. Eu estou junto, Deus vai me dar saúde, né, para inaugurar junto com ele aquela creche lá no Jardim Europa. Então, ali é naquelas proximidades, naquela rua, esse esporte que nós estamos pedindo, né? Então, lógico, vai cair na mão dele lá, ele vai resolver o problema nosso. Muito obrigado, senhor presidente, todos os colegas vereadores. Com a palavra, para as indicações, vereador Ricardo Alisson. Oh.
Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores e público presente. Eu tenho apenas uma indicação. Eu quero endereçar ao senhor Bruno Evangelista, Bruno Augusto Evangelista, que é o secretário de Engenharia e também de Produção, pedindo a ele que seja feito o recapeamento ali do bairro Estrela e também de todos os bairros adjacentes, como Residencial Liz, Setor Flamboyant, Residencial Eldorado, Loteamento Bela Vista, porque eu fui procurado pelos moradores aí dos loteamentos citados e me pedindo, né, fazendo questionamento, é que o asfalto encontra-se desgastado e em péssimas condições, repleto de buracos e com um período de chuvas estão cheios de poças d'água que dificultam o tráfego, causando danos nos veículos, podendo até mesmo causar acidentes. Portanto, não apenas prejuízos materiais, como também risco da integridade física de quem por ali necessitar transitar. Então fica aí registrado o nosso pedido através do requerimento, atendendo o pedido ali dos moradores que nos procuraram pedindo. Às vezes as pessoas pedem, recapeia uma rua ou outra, então a gente já pede logo que faz o trabalho no bairro inteiro, porque ali todos aquele setor ali, aqueles setores estão carentes da manutenção do asfalto. E aproveitando a oportunidade também e parabenizando e deixando aqui o nosso agradecimento ao Bruno, né, que sempre nos atende com muito carinho, assim como muitos secretários aí da nossa administração. Aí tem secretário que parece que apanha do prefeito e vai querer bater no vereador lá na rádio. Não, nunca vi falar um trem desse. Eu fico indignado, porque me criticam por eu fazer um trabalho na rua aí. E o pior de tudo, se eu fosse criticado pela oposição, tudo bem, mas eu sou criticado pelo colega do grupo. É inaceitável um negócio desse. Como que né, o secretário já não te atende e ainda vai bater no você na rádio? Pelo amor de Deus, gente, vamos repensar aí. Esse negócio de prefeito ficar batendo vereador dele, secretário ficar batendo vereador, gente. Eu não sou oposição de ninguém aqui, não. Eu sou da base, sou do grupo, defendo o meu prefeito, defendo os meus colegas vereadores, defendo o secretariado. Agora, o secretário vem bater em mim na rádio, pelo amor de Deus, me deixa trabalhar, gente. Aí me criticar porque eu tô roçando lote particular, não toco nada da prefeitura. Respeito demais tudo que é da prefeitura, não põe a mão num nada. Quiser criar bicho lá, criar sucuri, criar jacaré, se é da prefeitura, a prefeitura que tem que ser responsável. Eu não boto a mão em nada que é da prefeitura, em respeito à administração, porque eu sou do grupo. Eu faço parte da administração, faço parte do grupo, com muito orgulho, e defendo todos os projetos que chegam aqui, defendo todos os meus companheiros. Mas vim querer bater em mim na rádio, porque eu tô roçando porque eu comprei a roçadeira com meu dinheiro, tô roçando lote de amigos que pedem para mim roçar. Então, pelo amor de Deus, tô fazendo nada a troco de voto, não. Antes de vereador, eu sou um cidadão, e se eu tenho a saúde, graças a Deus, e a disponibilidade para contribuir como cidadão, antes de vereador, antes de político, eu sou um cidadão catalano. Então me deixa trabalhar, pelo amor de Deus. Só isso mesmo, obrigado. Apresentar apenas uma indicação, que seja encaminhado ao secretário de Engenharia e Produção, o senhor Bruno Augusto Evangelista, a indicação para recapeamento asfáltico ali na rua Alberto Elias, no bairro Evelina Nur 1. A justificativa é a necessidade de recapeamento asfáltico se fundamenta pela deteriorização da via, que apresenta inúmeros buracos. A população reclama que a situação está trazendo diversos transtornos. É só essa indicação. Em discussão, as indicações. Em votação, quem estiver de acordo, permaneça como está. Aprovado. Peço ao Departamento de Processo Legislativo que encaminhe as indicações. Assuntos pessoais, não havendo escritos. Nada mais havendo a tratar, com a proteção de Deus, declaro encerrada a 12ª Sessão Ordinária 2024 da 4ª Sessão Legislativa da 18ª Legislatura 2021-2024.